Oi, Marcele. Boa noite, Tudo bem? tudo Boa bom? noite. A gente está Tudo aqui com a bem. Grazia, tá meio corrido. É, né? Imagino. E o Chegar de Matsuda tá me viagem, dando um né? trabalho aqui, tá aqui, tô o dia Sempre. inteiro cuidando desse Matsuda, viu? Dá para Eu todo te mundo. devolvo, te devolvo. Tá. Eu A gente vai mandar de devolvo. volta ele. Você manda de volta. Manda essa peça aqui. Dá um trabalho, mas faz falta. Então, Hugo, eu tava te falando, a gente tá em Atibaia, porque ontem a gente voltou lá do Gessé, né, cara? A Grazia veio da Itália, o Matsuda veio aí do norte. A gente juntou uma equipe grande, alguns clientes também, juntou uma van e foi para lá, né? E aí a viagem cansativa, acabamos chegando de madrugada ontem, e aí acabou nem dando para voltar para São Paulo. Então a gente acabou ficando aqui em Atibaia. A internet não é muito boa, mas agora acho que você está me ouvindo bem, né? Com certeza. A imagem também tá boa. Tá ótimo. Então, perfeito. Eu estava falando na introdução, cara, sobre essa questão, né? A gente foi lá para o evento do Gessé e foi bem bacana, cara. A gente está vendo o trabalho que ele está fazendo aí com esse clube especializado, né? Ele é mais um dos clubes, né? A gente tem vários outros aí que estão surgindo. Isso é uma tendência que está acontecendo no mundo todo, né? Acho que você teve na Itália também, né? Você deve ter visto lá o quanto está crescendo isso, a quantidade de clubes especializados na raça. E a gente tem visto que isso também não é só do Pitbull. Diversas raças têm caminhado para isso, né? Porque são clubes onde você ali tem um julgamento ali de pessoas que gostam da raça, né? E como você é um cara que Entendo. criou CBKC por um tempo, né? Fez ranking e tal. Eu tô há muito tempo longe da CBKC, que é o Clube Eclético, né? Eu queria saber, entre outras coisas, aí, a tua visão, como é que você tá vendo isso? Vocês tiveram aí também alguns eventos aí no norte, né, cara? Como é que você tá vendo isso? O pessoal aí do norte tá vendo, que você troca ideia? Você acredita que isso daí tende a crescer? O pessoal tende a migrar para isso aí? Primeiramente, boa noite, né? Boa noite para todo mundo aí que está acompanhando a gente. Thiago, assim, a gente sofre aqui no Norte com escassez de eventos, né? É um grande problema. Sim. Por exemplo, até o ano passado, quando ocorreu a primeira IBDC, nós só tínhamos eventos da CBKC aqui. Então, Entendi. imagina, né? Então, assim, como eu comecei a criar com pessoas daqui, né, com o primeiro contato, então, assim. O primeiro clube que eu participei foi a CBKC e exclusivamente dele por um bom tempo. Exatamente também por não ter essa possibilidade de participar de outras entidades, né? Porque é diferente para a gente participar de um evento desse, por exemplo, como você foi aí, né? Pegou o carro e foi para o evento, né? Dá um trabalho? Dá. Mas imagina a logística da gente aqui. De qualquer evento que você vai, é avião, né? Então é passagem, Sim. transporte com cães. Então, assim. Meio que aqui você fica forçado a entrar na CBKC, né? Então, assim, quando apareceu eventos, o primeiro evento que teve foi um evento lá em Boa Vista, e aqui em Manaus, por incrível que pareça, apesar de ser uma capital muito maior que Boa Vista, a criação de Pitbull, aqui no norte, o polo é lá. Tanto que os eventos são todos realizados lá. Aqui tá mais forte o Pit Game, né? Que está começando agora, mas já está agregando já. Outros criadores, até da própria Boa Vista de Roraima também já pretendem participar aqui. Mas quando ocorreu esse primeiro evento lá, que foi com juízes já que foram criadores, né? Você sente a diferença, no, principalmente nos resultados, né? Porque você vê cães extremamente distintos, né? Fenoticamente falando, ganhando dentro da CBKC e um cão muito diferente ganhando em eventos especializados, né? Cães que praticamente são. Se você for analisar ali, só parece ser de raças distintas. Então, assim, Sim. a importância desse evento, desses eventos é fomentar a raça, claro, né? Isso vai estimular proprietários, criadores, mas principalmente mostrar o que é certo. A gente sabe que hoje na CBKC, na grande maioria das pistas, o que ganha não está próximo do que se espera de uma PBT. Então, esses eventos. Aí, tipo assim, isso acaba forçando a pessoa, por exemplo, a pessoa vai lá no evento acompanhar e ver aquele cão ganhando, ele coloca na cabeça dele, até o próprio proprietário, o criador, se ele não tiver esse discernimento, né? Porque uma coisa é a gente, uma pessoa que já tem, que não é tão leigo assim, que já tem um certo tipo de conhecimento, participar de um evento desse, um cão desse ganhar, você sabe. Ó, o meu cão ganhou, mas eu sei que aquilo não é o correto.
né? Eu tenho discernimento para isso. Então, e é diferente para quem está entrando, para quem está começando a criar agora, ver um cão daquele ganhar, ele coloca na cabeça dele que aquilo é o correto, né? E que é aquilo que ele vai usar como parâmetro para a criação dele. Até porque a gente vai para a exposição para ter nossos cães avaliados. E se aquilo ganha, é porque aquilo é o correto, né? E quem está perdendo está errado. Aí você fica vendo na internet pessoas falando que aquilo é o correto, quando chega lá na exposição, quem ganha é um cão totalmente diferente. Então, para quem é novo, para quem entrar em tanto, tem esse problema, né? Que é um dos grandes problemas desses julgamentos que são feitos por pessoas que não têm tanto conhecimento assim da nossa raça. É, Hugo, na verdade, aqui em São Paulo, o nosso problema há 15 anos atrás também era esse. A gente não tinha evento especializado, né? Então, a gente era obrigado a ir nos eventos que tinham, né? E então, realmente, essa realidade que você sente aí, a gente já sentiu aqui no passado, né? Graças a Deus, hoje, cara, a gente tem uma quantidade muito grande de eventos aqui na região sul, sudeste, que acaba suprindo, né, isso. A gente não tem necessidade hoje de ir num evento da CBKC, porque tem muito evento especializado. Mas eu acredito, não sei a tua visão, mas eu acredito que isso é uma tendência, né? O que eu acho que falta é mais pessoas estarem se movimentando para fazer, porque não é fácil fazer evento, a gente sabe disso, né? Requer muito investimento, não tem retorno, e queira ou não, a CBKC, como é uma estrutura que já está pronta, né? Já está pronta, e também ela pega todas as raças, então junta um pouquinho daqui, outro pouquinho dali, e aí você acaba juntando lá 100 cachorros, um de cada raça, né? Então, você acaba fazendo um evento porque junta todo mundo, né? Quando a gente fala de fazer só de pitbull ou de raças tipo bull, é um grupo muito específico, né? Então, dá para compreender isso, né? Mas eu acredito ainda, não sei qual a tua visão, que essa tendência que a gente sentiu em São Paulo e no Sudeste em geral, deva se arrastar para todo o Brasil aí, né? Eu sei que aí o pessoal do game está bem forte aí, né, em Manaus. Isso, a PPG, né? A gente tem visto que as provas de conformação têm acompanhado as provas de game, né? Então talvez seja até uma saída para o pessoal de conformação se juntar com o pessoal de game aí para acabar fazendo eventos juntos, né? Isso. Já teve aqui um evento da PPG que a gente teve um evento de conformação. Assim, ainda aqui em Manaus, ainda é muito fraco. O Pit Games aqui ainda é mais forte, né? A PPG, os eventos dela... Tanto que você, por exemplo, o último evento da CBKC que teve aqui, sempre só quem coloca pitbull em pista sou eu, daqui de Manaus. O resto dos cães vem todos de Boa Vista, que é a grande maioria. Então, se eu não botar nenhum cachorro, só vem cães de Boa Vista pro evento daqui. E com relação aos pitbulls, tá crescendo, é como você falou, criar uma associação, uma entidade, movimentar, fazer eventos, tem uma dificuldade grande. Ainda aqui em Manaus, eu não sei assim, se for comparar com São Paulo, não sei, porque aqui tem uma certa dificuldade com o patrocínio, porque assim, o patrocínio está relacionado à popularidade do esporte, essas coisas, né? Como o esporte está surgindo agora aqui, realmente as pessoas estão tendo conhecimento disso, então, até para o próprio patrocínio, para arrumar um local, tem a questão do preconceito também, né, com os cães, então tem essa dificuldade, mas está indo, está avançando, a PPG hoje tem feito eventos bem bacanas, com bastante pessoas que têm participado, os cães também, tem gente, tem uma categoria agora para iniciantes, que são para estimular novos cães, e isso daí está movimentando bem a raça aqui nessa parte, né, de esporte. Já na parte de conformação, realmente é algo que tem que se trabalhar. Né? A gente está tentando fazer algo parecido aqui, um evento que se encaixe no meio dos bulls, né, para exatamente como, tipo o que a CBKC faz, né, trazer mais pessoas através de outras raças ali que sejam próximas para agregar no evento, né? E daí a gente sofre com isso aqui em Manaus. Porém, em Boa Vista, né, por exemplo, o último evento da IBDC, nós tivemos, creio eu, acho que 40 cães, né? Que é uma marca muito boa para uma cidade do porte de Boa Vista. Você compara Boa Vista com São Paulo, com a própria Curitiba, né, proporção, se você colocar 40 cães, você vai ver que é uma quantidade muito boa de cães para proporcionalidade, né? Então, assim, lá é muito forte, a galera participa, só que tem todas as dificuldades, né? Por exemplo, para trazer um juiz para cá, passagem de volta, custos. Então, todas essas dificuldades tem que
vir da gente algo que vai agregar isso, né? Que é o quê? Participar. Por isso que quando eu vou, apesar de ser em Boa Vista, não é aquele lado, né? São mais ou menos 8 horas de viagem. Então, sempre que tem, eu vou lá com o máximo de clientes possível, e-mails de clientes, exatamente para tentar somar da forma que a gente pode, né? Ajudando com alguma coisa ou outra. E, como você falou, a tendência é que isso cresça. Os eventos da CBKC aqui, eles têm colocado no máximo são 15 cães. O último evento que teve 15 cães. Meus, tinha 3 cães. O resto eram todos de Boa Vista. Mas a tendência é essa. É que as entidades especializadas se fortaleçam. Isso aqui já tá começando. Tanto que todos os eventos da IBDC tiveram 2, né? Todos eles foram muito bons. Deu uma grande quantidade de cães. O último foi melhor ainda, se não me engano. Antes desse. Deu mais de 40 cães. E esse agora já deu 35, 40 cães também. Então, assim, a tendência é que esses eventos vão se tornando o foco dos criadores e até dos proprietários mesmo, de querer participar e tudo. Até porque eles estão tornando esse conhecimento, né? Que, eu vou na CBKC, meu cão não vai ser bem avaliado. Pô, é difícil que isso aconteça, né? Não é impossível. Existem alguns julgamentos ainda, uma vez ou outra, que são bacanas. Mas a grande maioria não é. Então, assim, os próprios proprietários, né, que são conscientizados por nós, assim, já é outro dever do criador, né, que é passar isso ao nosso proprietário, explicar para ele a situação que está acontecendo e estimular que eles também participem, igual vocês fazem, né? Boa parte dos cães de vocês que participam dos eventos da IBDC são cães, né, proprietário, que é o proprietário apresentando, e eu tenho certeza que vocês ficam muito felizes com isso, porque é muito legal, né, ver o proprietário ali treinando seu cão, participando e etc. Então, eu acho que tem que ter essa nossa parte também. Bom, outra coisa que eu ia falar contigo é sobre essa questão, né? Já é uma novidade para muita gente a questão do clube especializado, né? E com a internet também, tem se falado muito sobre a DBA, o KC. Então, cara, a cabeça do novato deve estar uma bagunça, né, cara? O cara tinha a visão CBKC da coisa. Agora ele tem a visão do clube especializado, daí ele descobre do clube especializado que tem o registro ADBA, o registro KC, aí ele descobre que tem o padrão ADBA, o padrão KC. Então, ou seja, cara, tá uma bagunça enorme isso, né? Então eu queria saber a tua visão, porque a gente aqui tem uma posição muito clara, né, cara? A gente tem focado muito nos registros ADBA ou KC, e tem criado cães, a maioria deles, para o padrão KC, e tem criado alguns com o padrão ADBA. A gente, na verdade, vai querer participar dos dois tipos de evento, né? E como você ainda cria cães pela CBKC, até por essa situação que você nos mostrou, que realmente aí os eventos que tem aí ainda são CBKC, como é que você enxerga essa salada que ficou na cabeça do novato, né? E como é que você tem explicado isso? Porque para nós já é difícil explicar para um cliente ou para um novato que quer começar essa diferença de UKC e ADBA. Você imagina você explicar CBKC, UKC, ADBA, o cara fica doido, né, cara? Isso. É um pouco complicado, né? Você imagina para quem está... Para a gente, às vezes a gente ainda confunde e tal, imagina para quem está chegando. Assim, eu acho que a principal parte é... começa quando a gente mostra para o nosso cliente que o pitbull é um cão funcional, né? E que isso está diretamente ligado à conformação dele e que isso tem que andar junto. Só que, dentro dessa questão funcional, que eu acho assim, um termo bem amplo, né, e difícil de se definir, até que ponto é funcional ou não. É muito funcional, é pouco funcional, é funcional. Como funciona isso? Então, assim... Para mim, na minha opinião, o cão que eu gosto, né, é o cão KC. O cão no padrão KC. Um cão que tem mais osso e tal. Assim, porque na teoria, né, você explica para ele. Na teoria, a diferença é muito pouca. Né, questão de proporções, etc. Porém, na prática, quando você vai ver os dois cães, né, quem está ganhando na DBA, quem está ganhando na UKC. Né, você consegue ver cães bem distintos. Então, assim, você tem que explicar isso, né, que um é um padrão mais tá focado na questão funcionalidade do cachorro, então toda a conformação do animal tem que ser voltada na eficiência disso, né, uma biomecânica favorável, etc., para um cão extremamente funcional. E outro cão, querendo ou não, ele tem um pouco mais de estética. Ele não vai pecar em ser funcional, não. Ele vai ter a funcionalidade dele, vai ser um cão ágil também, porém, vai ser um cão um pouco mais pesado, um pouco mais de osso, com a frente mais pesada. Então,
isso, assim, lógico, explicar isso para uma pessoa que é totalmente leiga é complicado. Porém, com a internet, né, até vocês mesmos têm feito, tratado bem esse assunto, então as pessoas elas estão abrindo bastante a mente para isso. Então, assim, é, quem tem interesse, né, quem vai buscar conhecimento, não é tão difícil. Né? Você vai ter vídeos, tem bastante material em PDF e tudo mais. Então, você não é tão difícil de entender. Para quem já está no meio, para quem está entrando, assim, totalmente, não tem contato nenhum, realmente é difícil, né? Porque imagina aí o que a gente recebe no Instagram, no Facebook, no próprio WhatsApp, de mensagem, né? E para explicar isso, para quem está totalmente fora, é difícil. Mas, lógico, depois que a pessoa já vai tendo contato, né, vai acompanhando as discussões no próprio Facebook, no Instagram e etc., as lives que você faz, você vai abrindo os olhos, abrindo a mente para essas questões, né? Então, assim, e o grande problema, Hugo, que você... O grande problema que você deu exemplo também é que, por exemplo, as pessoas às vezes pegam como referência o cachorro que ganha, né? Então você mostra um exemplo de ADBA, mostra um exemplo de UKC, mostra as referências. Daí ela viu aquele que ganhou na exposição da cidade dela, ela fica doida, né, cara? Ela fala, pô, não... Aí ela pira de vez, né, cara? Exatamente. Aí você tem que ser franco, né? Olha, porque aquilo ali é uma opinião de um juiz, querendo ou não, é algo pessoal. Quando você vai julgar ali uma pessoa, um ser humano, então ele vai levar em conta os critérios que ele tem como base de ser um cão mais próximo do padrão que ele imagina, né? Assim, a gente tem que explicar assim, porque querendo ou não é uma coisa pessoal. O juiz, ele vai interpretar o padrão da forma que ele entende, vai analisar o animal e vai dar o resultado dele. Então você, quando leva o seu cão para uma exposição, você está apto a isso. Você pode ganhar, você pode perder, porém, tem essas questões, né, que você tem que deixar claro para o teu cliente. Olha, ali é um julgamento. Ali, da mesma forma que eu entendo que isso é correto, interpretando o padrão, ele entende de outra forma totalmente diferente. E quero acreditar nisso, né? E que foi daí que ele partiu esse resultado dele. Porém, ele pode estar errado. Aí parte da gente, até quando os nossos cães ganham mesmo, por exemplo, meu cão, ó, esse cão ganhou, eu estava assim, mas olha, ele tem esse defeito, eu daria para esse cão. Quem me conhece, eu tenho um grupo de clientes, meus grupos de amigos mesmo, sabe que eu sou bem franco nesse sentido, né? Olha, ganhou, mas na minha opinião, não mereceria. É, acho que esse defeito dele é muito importante, peca nesse sentido, o outro cão tem essa qualidade, etc. Eu acho que isso agrega valor, né, até na tua criação, né? Você não ser cego dessa forma, né? Não se basear em resultados de pessoas que, às vezes, não estão tão preparadas para fazer um julgamento. E por isso que o conhecimento liberta, né? Você, tendo conhecimento, você pode falar o que for, mas você sabe que aquilo está errado, que não é bem assim, fica tranquilo. Não é por causa de um julgamento X ou Y que você vai mudar o destino ou a forma que você cria. Hugo, você sabe que eu fiquei algum tempo tentando entender, né, por que alguns cães ganhavam na CBKC, mesmo sendo muito atípicos, né? E eu cheguei a alguma conclusão que eu acho bem plausível. Eu imagino o seguinte, muitos juízes que às vezes não dominam muito a raça, eles acabam olhando ali 10 cães e tentando dar para o que é mais correto na visão deles. Então o que eles acabam olhando? Aprumo, paralelismo, porque às vezes ele não sabe qual é a linha de dorso correta, qual é a angulação correta, qual é a linha inferior correta. Qual é a característica, o aspecto geral. Então ele acaba olhando alguns aspectos que ele sabe que servem para todas as raças. Por exemplo, paralelismo na movimentação, aprumo. Então eu te falo isso porque às vezes eu vejo alguns cães atípicos ganharem e aí eu vou olhar, o cachorro realmente movimenta paralelo, entendeu? Tem um aprumo certinho. Então eu vejo, pô, esse foi o critério do juiz, né? Então dá para entender às vezes por que alguns cães que são mais atípicos acabam ganhando em cima de cães que às vezes têm linhas melhores, mas às vezes não são tão paralelos, entendeu? Eles acabam dando valor para aspectos Verdade. Que eles consideram gerais, né? Para todas as raças, né? Isso. Para mim, o grande problema no julgamento dos cães da CBKC são as linhas, né? Tanto a linha superior como a linha inferior. Né? O juiz não tem conhecimento dessa questão de formato de tórax, como deve ser a linha superior do cão, a linha inferior, a questão, e outra questão além das linhas são as questões do condicionamento, né, da qualidade muscular, aparente do cão. Realmente são as diferenças de um julgamento de um juiz da CBKC. E é como você falou, imagina aí, tem, sei lá, eu acho que tem próximo de 400 raças, né? Mas
um juiz desse, ele tem que dominar praticamente todas. Imagina, quem cria só pitbull vai fazer um julgamento especializado. Não é fácil. Né? Tem pitches, realmente é difícil você colocar primeiro, segundo e terceiro lugar. Né? E imagina um cara desse que tem um conhecimento extremamente amplo, vai julgar pitbull. Né? Assim, ele vai... O que acontece basicamente é que ele julga muito próximo do América, né? Do American Staffordshire. Né? Se você for pegar os maiores ganhadores da CBKC, alguns. Como falou, essas questões de aprumo, metacarpo, movimentação, isso é comum a todas as raças. Então, lógico que eles vão levar isso em consideração, né? Porque as questões de metacarpo, né? A frente, encaixe, né? Das articulações, isso tudo é comum, né? As raças todas. A linha já é uma questão, e é uma questão bem assim. São poucas raças que têm essas questões de linhas tão diferenciadas como o pitch, né? Então, e as questões de qualidade muscular também, você vê que na CBKC, em todas as raças, isso não é trabalhado. Dificilmente você vê cães com uma qualidade muscular muito boa, né? E ganhando, e etc. O próprio América mesmo, que é um cão mais próximo do pitch ali, dentro da CBKC, você não vê esse tipo de cão ganhando, né? Então, realmente não... A grande problema é esse, na verdade. Nós somos juízes. A questão de não ter uma pessoa especializada, dele ter que dele julgar ali de forma ampla, né? Então, ele julga sem um conhecimento específico. Então, esse é o grande problema. Agora, sim, eu acho interessante que uma pessoa comentou aqui, por exemplo, que é impossível um CBKC ganhar de um KCADBA. O que é importante a gente explicar que o registro, ele não está intimamente ligado a seleção e a genética dos cães. Por exemplo, que a pessoa falou, né? Ah, é impossível um CBKC. Não. Vou falar dos meus cães mesmo, para não falar do cão de ninguém. Eu tenho alguns da minha criação que são pedigrees com CBKC, que possuem linhas superiores e inferiores legal, que tem um pitch bem de conformação boa. Até se você, não sei se você viu na IBDC agora, uma filhote fêmea, que até ganhou algumas pistas lá. Muito boa. Chegou a ver? A cadelinha, pois é, a cadelinha ela é... Então, assim, é importante a gente dizer até... Ah, por quê? Porque CBKC ali, a CBKC... A CBKC... Só um segundinho. A CBKC... Tá um pouco ruim, só um minuto. Bom, aliás, você estava falando da tua cadela, realmente é uma cadelinha muito boa, viu, cara, que estava lá, eu elogiei bastante, não só a tua, tinha uma cadela da criação do Gessé também muito boa, e o que você falou é verdade, na verdade o registro não tem nada a ver com a morfologia do cão, isso é fato. Quando a gente fala, às vezes, de CBKC e tal, é falando num geral dos cães que ganharam nos últimos 10, 15 anos, é óbvio que tem exceção dos dois lados. Como tem muito registro, tem muito cão aí, ADBA-UKC, de criador que fala que é referência em procedência, e o cachorro é um bully, né? Então, como eu falei, tem criador aí que é referência em ADBA-UKC e cria cachorro atípico, isso não tem nada a ver, né, cara? Na verdade, a morfologia quem faz é a seleção do criador, né? Isso, é exatamente o que eu queria só, porque muita gente fala assim, né, CBKC é superior, assim, não é a entidade que a gente está falando, realmente não tem como comparar CBKC com ADBA, com UKC, com IBDC, não tem, a entidade em si, os próprios registros são muito, mas não tem, né, até porque a CBKC tem pouca validade nisso. Bom, o que é bom a gente deixar claro é que o animal não tem nada a ver com isso, né, a seleção, então assim, você consegue, tendo uma seleção boa, tendo uma genética boa, produzir animais que tenham registro CBKC, mas fazem cagada, né, doutor? E mais que sejam bons animais, né? Né, Java? Java. Ele não tá te ouvindo que tá no fone. Tá falando que você tá fazendo cagada aqui. Pois é, então essa é a minha opinião sobre, né? Que não comparando as entidades, mas simplesmente os animais em si, que isso não é garantia. Como você falou, a gente sabe que tem alguns UKCs aí que estão mais para bully do que uma PBT, né? Com seleção UKC, exatamente, preservado dentro da UKC, etc.
E como tem também animais dentro da CBKC que possuem um fenótipo legal, etc. Então, assim, quem vai realmente gerir isso não é a entidade. Né? Uma coisa que eu sempre, assim, muita gente me acusava, tu defende a CBKC. Não é que eu defenda. É porque, assim, infelizmente, lógico, ela não faz o papel dela como entidade, né? De ensinar o que é correto, de cuidar mais da raça, porque realmente nem cuida. Porém, o grande problema são os criadores, né? Há bem os criadores. Né? Na hora de, às vezes, não registrar com honestidade, não sabendo selecionar, não usando uma genética boa, né? Que vai influenciar nessa seleção também. Então, isso que é o grande problema, né? Então, não é aquele fator preponderante, ah, é CBKC e o cachorro vai ser ruim. Não. Algo que vem por trás disso que vai influenciar no cão. Não é o registro em si. É até como você mesmo sabe, no pit game, você vê cães sem registro algum. Sim. E que tem maravilhosos. Sim, maravilhoso. Agora sim, um dos pontos que a CBKC acaba pecando, e na verdade a UKC também está pecando igual, é na questão dos registros iniciais, né? Acho que isso é um dos pontos que acaba indo contra a entidade quando a gente fala em credibilidade, né? Isso é uma das coisas que acaba pegando nos nossos debates e tal. Como é que você enxerga isso, né, cara? Porque por muito tempo a gente bateu nisso contra a CBKC, daí a UKC vai lá e me abre para registro também. Aí acaba com a gente, né, cara? Então, eu queria saber tua visão sobre isso. Até que ponto você acha que o registro inicial atrapalha? Até que geração isso atrapalha? Porque tem gente que às vezes tem um registro inicial, mas aí ela vai cruzando para tentar deixar isso lá para trás, né? Até que ponto isso aí influencia? Olha, Thiago, assim, você muito mais que eu, né, muito sem comparação, porque você já cria bastante tempo, tem muito mais conhecimento que eu, não tem como comparar. Então, você sabe que quando você até começou a criar, que eu já vi você relatando, os animais que você estava disponibilizado, tinha disposto para usar, eram poucos, né? Sim. Tinha pouco material para trabalhar. Então, assim, eu acho que antigamente ainda se cabia esse registro inicial. Aqui não vou dar minha opinião se é certo ou se é errado usar o registro inicial dentro da sua criação, ter isso dentro da sua criação. Porém, eu sei que posso afirmar com certeza que hoje em dia isso não cabe mais. Não tem para que isso existir mais. É simplesmente uma forma do cartório ganhar dinheiro. Só. Hoje a gente tem material genético para todo mundo, hoje tem internet. Realmente você sabe que até para entrar em contato com o criador era difícil. Até para você entrar em contato com o criador era difícil. Imagina comprar um animal, trazer um animal e etc. Então hoje não cabe mais isso. Hoje você consegue trazer animal de qualquer parte do mundo, você tem contato com a pessoa em segundos, você liga, você conversa via mensagem, você vê fotos, você vê os animais ao vivo. Então, hoje, realmente, não cabe mais. Com relação à influência, né, assim, tão próximos, assim, da criação, não influencia, a gente sabe disso, né? Que quando vai passando as gerações, cada vez vai influenciando menos na prole. Né? Assim, eu acho que cruzamentos mais fechados, em linhas, em breeding, você vai ter influências maiores dos avós, dos bisavós, dentro do que você quer tirar ali da sua ninhada. Então, assim, creio que RI, dentro da sua criação de influenciar atualmente, né, tem pouca influência, até porque, por exemplo, os animais que têm RI dentro da CBKC que eu trabalho, eles têm muitas gerações para trás. Acho que, sei lá, pelo menos 5 ou 6 gerações. Então, assim, influenciar nesse sentido de animal, influencia pouco porque tem a questão da seleção também, né? Tem a questão também de choque de genética, né? De jogar sangues importados com outras qualidades, né? Assim, falando sangue importado, trazendo as qualidades que a gente já sabe que é o diferente da CBKC, né? Que os cães hoje que eu tenho da CBKC, que eu cruzo, são cães já um pouco diferentes, assim, que eu trabalho no plantel. Mas, assim, trazendo para o ramo, assim, no sentido de criação, né? De influenciar no animal em si. Já na questão procedência e porque, assim, querendo ou não, né, é fato, isso agrega valor ao animal, né? Ele ter
um pedigree fechado, 100% procedente dentro de uma entidade grande, exemplo, EDBA e UKC. Né? Então, isso agrega valor à sua criação, agrega veracidade. Isso é fato, isso daí eu não questiono. Só relato, né, dentro da minha criação, a influência disso dentro dos animais que eu tiro, que eu produzo, né, utilizando esses cães que possuem RI. Eu acho que como a gente, em vários lives aí, a gente, você mesmo já falou, outras pessoas também já falaram, a seleção é fator preponderante. A gente sabe que se pegar a mesma base genética, três gerações, até uma geração mesmo, se você tiver um critério de seleção diferente do outro, você vai criar animais totalmente diferentes rápido. Então, para mim, mais influenciante do que esses RIs dentro da criação nacional são os critérios que os criadores que se destacaram dentro da criação nacional tiveram ou têm como método de seleção do APBT. Isso que fez a diferença. Não foi nem, para mim, o fato desses cães terem RI. Foi exatamente o método que eles utilizaram para selecionar. Entendeu? Ou até mesmo eu, quando comecei, hoje eu já tenho uma visão bem diferenciada nos dois sentidos, tanto como de procedência, quanto de criação, método de seleção. Então, essa é a minha opinião sobre esse tema aí, bem polêmico, né? Não, legal, Hugo. Deixa eu abrir esses 10 minutinhos aqui para ver se o pessoal quer fazer pergunta. Enquanto o pessoal... Cara, eu queria realmente te parabenizar por essa cadelinha que eu vi lá, realmente muito bonita, cara, lá no Gessé. Cadela, show de bola, para mim uma das melhores da exposição, e é o que eu falei pro Gessé e eu falei também no Medalha de Ouro, cara, é óbvio que a gente tem preferência por pedigrees ADBA e tal, mas ali é uma prova de morfologia, o juiz está julgando a morfologia do cachorro, ele não tá julgando papel, nem registro, nem nada, e você perder, cara, para cães bons de morfologia, eu vou te dizer que hoje em dia me dá até satisfação, cara, porque a gente sabe que a coisa tá evoluindo, entendeu? Então, por exemplo, tanto a tua cadela que tava lá, quanto a cadela que ganhou do Gessé também, ela ganhou uma das fêmeas, são cães que ganhariam em qualquer exposição com qualquer juiz, entendeu? Independente do registro que eles tenham. Então, realmente... é muito satisfatório, cara, ver essa evolução e também mostra, Hugo, para os criadores, porque o que a gente está vendo também, muitos criadores que eram da CBKC, eles estão vendo esses clubes especializados agora e alguns estão um pouco receosos, pô, será que eu consigo criar um cachorro desse, né? E esses cães são a maior prova disso, entendeu? Que dá para fazer cães com boas linhas, mesmo com o material que você tem em casa. Essa tua cadela é um exemplo disso. Uma das melhores cadelas da pista que estava lá, essa da tua criação. O Gessé também estava com uma cadelinha lá, que para mim era uma das melhores da pista, com o sangue que ele trabalhava na CBKC. Foi uma questão de seleção. Selecionou melhor, conseguiu chegar no resultado. Então, é até um recado para esses criadores, porque eu estou vendo muitos criadores aí que eram da CBKC e estão evitando ir para os clubes especializados. Tá evitando ir para o IBDC, para PDR, porque estão com medo, entendeu? De chegar lá e o cachorro não atender. Então, isso é uma prova para eles de que dá para trabalhar, entendeu? Não precisa recorrer a nada de fora, é só uma questão de seleção, né? Exatamente. E por isso que eu estava fazendo como influencia, estava falando para você, como influenciar as questões das entidades com juízes que vão julgar próximo do pradão. O que acontece? O criador, por exemplo, ele levaria para a CBKC o mesmo cachorro, com alta probabilidade de ganhar, mas o mesmo cachorro com alta probabilidade de ganhar dentro da CBKC, ele não levaria dentro do evento especializado, porque ele saberia que ele não ia ganhar. Por quê? Porque ele sabe das características do julgamento diferente. Então, assim, isso, as entidades acabam ensinando a quem está indo aos eventos, aos proprietários, aos novos criadores, aos criadores, o que é a forma correta de se criar, que é a função da entidade em si, né? Que é mostrar uma direção, tem um direcionamento na criação, ó, esse cachorro tá ganhando, é isso aqui, é próximo a isso que você tem que buscar, pode agregar uma coisa ou outra, mas esse daqui é o norte da criação da PBT, então essa é a função das entidades e que agora, né, nesses últimos tempos, eu acho que, sei lá, 2 anos, tem ficado cada vez mais forte isso, cada vez está trazendo resultados, né, que isso é, claro, muito bom para nossa criação nacional. Hugo, estão perguntando sobre esporte. Você tem levado os cães para esporte? Como é que você vê isso daí? Não. Para mim, caminham junto, né?
criar o esporte e a conformação caminham junto. Não tem como separar. Lógico, você vai ter alguns cães que são mais aptos para o esporte, devido à sua conformação, e que às vezes pode não agradar no após de conformação, claro, dependendo da entidade que vai julgar. Mas no meu gosto, um cão que seria muito próximo da minha conformação ideal, por exemplo, numa prova de escalada, que exige uma conformação mais típica para essa prova, poderia não se dar bem. Né? Ele poderia cumprir a prova, claro, por ser um APBT, mas não alcançar marcas notáveis, né? Que essa que é a diferença. Né? Um cão que tem uma conformação voltada para determinado prova, ele vai tentar não só fazer a prova, ele vai fazer marcas que notáveis. Então, assim, mas quando a gente cria, né, você sabe disso, claro, quando a gente cria selecionando próximo ao padrão, você, numa mesma ninhada, você consegue tirar cães perto do padrão UKC, né, que vão te agradar ali na prova de conformação, e também que vão cães que vão ser ótimos no esporte, você sabe disso, uma mesma ninhada, né, partindo de uma mesma genética. Por quê? Como você seleciona bem, você tem um genótipo fechado dentro daquilo que você busca, então você vai produzir dentro desse nível de cão, né? Um cão que sempre próximo do padrão, mas um mais tendente ao esporte, um mais tendente a provas de conformação que a gente gosta. Então, assim, o que é que eu tenho feito? Eu já produzi alguns animais que se deram bem em prova de games. Aqui a gente tem uma irmã do Sadam que você deve conhecer, a Marvel, que está começando agora, bonita. Mas provavelmente vai fazer marcas boas. Eu tenho a cadela, que é a Radisha também. Assim, o grande problema da gente aqui é a disponibilidade de tempo, né? Porque a gente tem uma vida muito corrida. Vocês sabem que isso demanda tempo e investimento. Então, a gente está com uma vida muito corrida. Então, só tomar conta do canil, tanto que a gente nunca mais produziu nada. Já está aqui mais ou menos 5 meses sem ter ninhado. Então, assim, conseguir adequar a nossa rotina a treinos de pit game, treino de conformação, manejo do canil, ninhada. Então, para a gente tem sido complicado. Porém, a gente passa isso para os nossos proprietários, né? E é o que está acontecendo. A Aline, que é a dona da Mavel, ele já tem alguns clientes que participam do game e tem focado cada vez mais nisso. Então, em breve, a Mavel deve estar dando resultado. Tem outros clientes também, mas como eu te falei, aqui é complicado, né? Devido ao esporte estar começando agora, tem toda essa questão de não ter público, não ter conhecimento, o pessoal não conhece do esporte, etc. E o tipo de Norte, da Amazônia, são poucas pessoas que são daquele fenótipo de cão. Às vezes eles vão para o evento e ficam, nossa, que cão é esse? Assim, então é algo que ainda tem aqui no Norte, né, no geral, ainda está aparecendo, assim, mas a gente está caminhando, né? Os investimentos têm sido feitos, tem outras pessoas trazendo cães com a genética para isso, né, que é o que faltava. Igual que vocês tiveram aí em São Paulo, né? Por bastante tempo, os cães que ganhavam as provas de game eram cães sem procedência, né? Sim. E hoje já não. Hoje você já vê cães com procedência ganhando, porque quando você tem genética e seleção para aquilo, né? Isso vai superar qualquer coisa. Porque você tem genética aliada à seleção. Então, a partir disso, o céu é o limite, né? Quanto trabalho você vai ter, quanta dedicação você vai ter, porque você está tendo base, você está tendo genética, você está tendo seleção em cima daquele cachorro. Então, o teu trabalho praticamente vai limitar ali o quanto teu cachorro vai conseguir produzir dentro do esporte, praticamente, né? Os fatores de temperamento, etc., que a gente tudo, vocês sabem. Então, creio que anda junto, né? Eu ainda não fiz nenhum cruzamento focado nisso. Assim, esse cruzamento aqui eu vou tirar cães para esporte. Não. Mas toda ninhada, querendo ou não, é cada vez mais, isso vai tender a acontecer, mas ainda não tô, mas em breve eu pretendo fazer cruzamentos para esporte, né? Com o objetivo final. Legal. Hugo, a gente tá chegando ao fim, cara. Se você quais são os planos aí com os cães também, agora para o U. A Pino tinha uma cadela que ganhou uma das raças aqui no final de semana, uma cadela super premiada, está indo lá contribuir para
pro trabalho do Hugo. Então eu queria ver se você pudesse dar um resumo dos teus planos aí, Hugo, próximos cruzamentos, dos cães dessa linha, como é que se você pode adiantar um pouco pra gente aí. Assim, o que eu posso adiantar é que assim, o projeto da minha criação é cada vez mais próximo dentro dessa de cães procedência UKC, ADBA, até porque esse tipo de animal já tem, por exemplo, eu não vou precisar ficar manipulando, né, selecionando, tipo assim, exemplo, quando eu pego um animal desse, exemplo, como a Peanut, eu já tenho ali em cima do meu trabalho 2 ou 3 gerações à frente, entendeu? Então, é um caminhar a passos largos esse tipo de investimento. Então, para mim, eu vejo que esse é o caminho, né, ter esse tipo de cães vai somar muito no meu trabalho, né, a primeira coisa que a gente vai fazer na Peanut, tipo, você já sabe, é no Saddam, né, são cães que, no meu ver, se complementam bem, né, tem uma genética bem legal, o Saddam já mostrou, teve 2 cruzamentos já, o que ele passa, que é o que a gente tem de que ele propõe para as cadelas, que é linhas, musculatura, que é exatamente a cadelinha lá que você viu, inclusive, ela é filha dele. Ela é mais bacana, ou menos, não, o Saddam eu conheço, é um cachorro fantástico. Ele veio para... Que ele vem para agregar. Então, assim, a tendência é que eu vá fazer cada vez mais esse tipo de investimento, né, caminhando nesse sentido. Né? Se não, utilizando essa genética, mas com essa seleção, né? Então, caminhando próximo de fenótipo e algumas vezes de genótipo também do que você propõe na sua criação, né? Que particularmente eu gosto muito, né? Principalmente de algumas características. Que, inclusive, a Peanut vai trazer para cá, né? Como é a linha, musculatura, temperamento, e entre outras coisas aí que tenho certeza que ela vai somar aqui no nosso trabalho, sem dúvida. Não, legal, Hugo. Eu te desejo boa sorte aí, cara. Te parabenizo aí pela filhota que você mandou lá, muito bacana. Pela Peanut também, que vai contribuir bastante aí. O Saddam, que eu já conheço. Eu conheci aqui o trabalho do John. O John também é um trabalho fantástico que ele faz, cara. Para mim, um dos melhores handlers que tem aí, hoje, trabalhando com a nossa raça. E queria te parabenizar e te agradecer pela atenção, cara. A gente chegou no horário aí. Depois a gente publica a live, se quiser publicar lá no Face, a gente publica aqui. Com certeza vai ter mais outras aí pra gente falar, porque esse assunto é longo, né, cara? Então, mais uma vez, só te agradecer aí. Com certeza. Aí eu vou só citar aqui que a cadela, ela é de um cliente meu, né? É do Gabriel. Ele que foi lá, inclusive, ele é meu parceiro de criação, a gente tá fazendo a cruz agora junto e tal. Então ele é uma pessoa Quer deixar o contato dele, Hugo? Deixa o nome. Do quê? Ah, sim, o Gabriel, o canil dele é o Swag Bulls. O canil dele é o Swag Bulls. Então, o Gabriel, por exemplo, é um fruto desse trabalho de direcionamento. Né? Gabriel, esse aqui é o que a gente tem que criar. Tanto que você vê a cadela estava bem apresentada, estava bem condicionada. Até outra cadeirinha que ele levou também, que não ganhou da outra vez lá acho que foi em Atibaia, né? Em São Paulo. Não sei se era Atibaia, mas lá em São Paulo também estava bem condicionado. Então, assim, são exatamente frutos do trabalho da gente, né? Isso aqui que é o correto, faz isso aqui, apresenta assim. Aí a cachorra vai lá e ganha. Isso, né? Indica para ele que realmente, não, esse aqui é o certo, tem que criar assim. Sim. Ele é um fruto, um exemplo desse tipo de que a entidade correta, de julgamentos corretos, podem fazer com uma pessoa que está entrando nova na raça. E às vezes chega com outro tipo de visão, né? Mas rápido ver qual é o caminho certo, os resultados, porque ele, até pela questão de conhecimento também, né? Claro que você vai aprendendo mais, você vai vendo o que é mais correto. Mas é isso aí, Thiago. Eu que agradeço a oportunidade de discutir esse tema, que é um pouco, tem suas particularidades, né? Mas que é legal discutir, é sempre bom a gente debater sobre, né? A gente, cada um tem a sua opinião, o importante é a gente mostrar cada um o seu lado, né? Respeitando as divergências, mas no fim é tudo igual, né? A gente gosta da PBT, gosta de participar de eventos. Eu, se morasse na região sudeste, aí com certeza faria companhia para vocês, com vocês.
Porque a gente que cria, né, gosta muito disso. Gosta de participar, gosta de treinar os cães, de levar. Que é um grande problema daqui, né? E que espero que cada vez mais melhore, que apareçam mais eventos. Né? A gente tem tentado fazer a nossa parte, né? Participando, ajudando da forma que pode. Mas vamos torcer aí para que aqui também fique cada vez mais forte. Só quem tem a ganhar é a raça, né? Espero vocês também aqui em Roraima, para a gente se encontrar lá. Não, vamos sim, Hugo. E, cara, eu te agradeço. Acho que o negócio é a gente fazer isso mesmo, cara. Trocar ideias de uma forma saudável aí. Eu acho que, com certeza, a gente tem muito a contribuir um com o outro. Tá todo mundo aí com o mesmo intuito, que é produzir bons cães, né, cara? Então, no final, a gente vai todo mundo chegar no mesmo lugar, cara. Com certeza. Com certeza. Então, é isso aí. Muito obrigado. Tá bom, Hugo? Muito obrigado, valeu, cara. Eu vou desligar aqui, depois a gente sobe obrigado. Junto os vídeos, tá? Nas nossas páginas lá, tá? Tá bom. Só agradecer todo mundo aí que mandou um oi, tchau, que mandou um alô aí, obrigado. E parabéns, Thiago, pelo conteúdo da live, né? Sempre muito interessante, sempre que posso eu acompanho. E pra mim é uma honra estar aqui. Né? Não, porque imagina, cara. Estar aqui participando. Pra nós é um prazer, legal. Cara. É isso aí. Valeu, Hugo, obrigado cara. Um abraço, grande abraço pra todo mundo, boa noite. Valeu. Boa noite, tchau. Cara. Tchau, tchau. Bom, pessoal, isso aí foi a live. Mais uma vez agradecer o Hugo aí. O Hugo é um cara que tem aí um histórico na CBKC, já vem criando cães procedentes, a DBA, o KC. Ele é um novo proprietário da Pinot, que é uma das melhores cadelas que a gente já produziu. Ele está com o Sadan lá, que também é um cachorro fantástico, apresentado pelo John aí também, que é outro grande profissional. Com certeza vai estar caminhando para um trabalho aí de grande destaque. E é bom ouvir a visão dele, né? Porque ele é um cara que está, de certa forma, fazendo uma transição também, né? Aumentando, como ele falou, o plantel dele com os cães mais procedentes, através do trabalho que ele vem fazendo nos clubes especializados. O clube especializado, como ele falou, tem guiado esse pessoal. E ele, para mim, é o que eu falei, ele é um exemplo para o pessoal que ficou anos aí, às vezes, focado nos clubes ecléticos, na CBKC, de que é possível fazer essa transição, é possível evoluir, é possível ir para os clubes especializados e ganhar. O Hugo teve um bom resultado com o Gabriel, que é o parceiro dele lá em Curitiba, no evento da IBDC. Ele já teve bons resultados com outros cães aí. Eu ia falar o Sadam, mas o Sadam já é uma linha mais consagrada, né, dos procedentes, mas a cadelinha que ele estava lá é um exemplo disso. O Gessé também estava com uma cadelinha muito bacana lá, eu não lembro o nome dela, mas é uma cadela que já ganhou aqui em São Paulo também. Então, assim, pessoal, eu quero fazer um convite aí para os criadores que estão evitando... Deixa eu ver a ligação. Estão evitando os clubes especializados, porque não tem outro caminho. Não tem outro caminho. O caminho das raças são os clubes especializados. Então, assim, preparem os cães, preparem suas criações, façam investimentos, porque não tem outro caminho. Vocês vão ter que... Caia é o nome da cadela, a Carol aqui me lembrou. Não tem outro caminho. O caminho são os clubes especializados. Não tem como evitar, não tem como fugir, não tem como... Não tem, cara. Vocês vão ter que vir para os clubes especializados e para isso tem que produzir bons cães. Façam como o Hugo aí que está fazendo... Está investindo, está produzindo bons cães, está fazendo a diferença. Tá bom, gente? Então, eu acho que esse exemplo do Hugo aí é o melhor que a gente podia dar para a maioria dos criadores do Brasil aí.